Negrinha! Sim! Hoje estamos começando o dia mais tarde e de uma maneira diferente, porque normalmente os vídeos que nós fazemos nesse estilo, eles são vídeos não listados, que os vídeos não listados são aqueles que não aparecem no feed. Nós estamos passando num lugar muito legal, nós estamos próximo ao Monumento Valley, nós estamos indo em direção ao Grand Canyon e as paisagens são lindas. A gente passa muitas horas na estrada conversando, refletindo, lembrando do passado, do como foi viajar nos Estados Unidos 3 anos atrás. Naquela época nós viajávamos numa barraca e essa viagem nós estamos fazendo nesse fantástico motorhome. Eu não sei se aparece aí, mas a gente está dentro do motorhome. Se você não viu os vídeos anteriores, volta alguns vídeos, que tá muito legal. A gente locou um motorhome gigantesco aqui nos Estados Unidos. Mas o que a gente queria falar é justamente as nossas impressões. 3 anos, quer dizer, 2 anos depois, porque a gente demorou 6 meses desde que a gente saiu para viajar até os Estados Unidos. E a gente entrou e começou a ter essas impressões. Então, 2 anos e meio depois, voltar para os Estados Unidos e dirigir. Olha, dirigir eu não sei porque só a mim dirige. Não, brincadeira, ele já dirigi. Ele já dirigiu. Olha, dirigir nos Estados Unidos é sempre muito gostoso, isso porque o país te oferece uma estrutura muito legal, as estradas são muito boas, as pessoas aqui nos Estados Unidos elas respeitam. Tem que voltar aqui, é, à direita. Esse vídeo é sem edição, pessoal. Esse vídeo aqui vai acontecer o que tem que acontecer. É, ali acho que lá no semáforo. Né? A gente tá no Arizona, no estado do Arizona agora. E a gente tá passando numa região que ela, na verdade, pertence a uma tribo indígena que chama Navajos, os Navarros. É uma área. É uma. Olha, o legal disso é isso, ó. Tá o sinal vermelho nos Estados Unidos. Quando tá vermelho, as pessoas que vão dobrar à direita, elas podem ir. Você pode virar no sinal vermelho à direita. Isso, né? Pro fluxo. Isso se não vir nenhum carro. Por exemplo, passou esse carro, a mim pode ir agora. Quer dizer, a maioria dos lugares você pode virar à direita, a não ser dentro de Manhattan. Esse eu sei que você não pode virar à direita no vermelho. Mas é muito impressionante. Outra coisa muito impressionante dos Estados Unidos é que você está no meio do deserto do Arizona e o que você encontra? McDonald's, Taco Bell, Burger King. Bons tempos aqueles, né? Bons tempos aqueles que a gente comia, essa coisa, né? Tudo muito mais calmo, muito mais tranquilo a direção. É claro que você não pode generalizar, porque sim, nos Estados Unidos também tem gente imprudente como em qualquer lugar do mundo. Aqui no Arizona, o preço da gasolina custa $2,50 o galão. O galão é 3,8 litros. Então vamos arredondar para 4. Seriam $2,50 por 4 litros. Então é barata a gasolina aqui. É muito barato a gente rodar nos Estados Unidos. Quando a gente vai, se aproxima um pouco mais lá de Los Angeles, da Califórnia, foi onde nós pegamos o carro. A gente teve uma noite lá que a Debbie, te lembra que ela pagou... $4. Não, quase, era quase $5 do galão. Então muda muito, dependendo do estado para estado. Tudo isso é devido aos impostos. Outro ponto, comida. Comida. Quando a gente viajou pela primeira vez nos Estados Unidos, a gente estava com pouquíssimo dinheiro. Pouquíssimo, pouquíssimo, pouquíssimo. A gente entrou nos Estados Unidos com uma verba muito reduzida. Pelados. A gente começou a viajar e a nossa verba sempre foi de R$4.000. Isso independente da oscilação da moeda local, do país local onde nós estamos, a gente tinha o referente a R$4.000. Só que quando a gente entrou nos Estados Unidos, a gente perdeu alguns clientes. Então a verba que a gente tinha disponível era R$2.500. Era metade. Então assim, era muito, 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 muito pouco. Naquela época o dólar era 1 por 4? Era quase 4, estava bem alto o dólar. Mas a grande dificuldade que a gente tinha era, por exemplo, quando a gente comprava comida, a gente comia muita porcaria, a gente comia muito fast food, a gente comia muito Cheetos, a gente comia muito pão, a gente comia muito pão, pacote de massa, que era tudo assim, era tudo €1, $1, um pacote de pão $1. E a visão que a gente tinha também de gastos com comida, a gente falava assim, nossa, comer nos Estados Unidos é muito barato. Muito, muito barato. Tudo nos Estados Unidos era barato, a impressão que a gente tinha. Tá que a gente não comprava muita coisa, a gente comprava, gastava com comida e diesel. E a comida era barata justamente por isso, porque a gente comia massa, comia pão com presunto, queijo.
2 dólares. Tudo isso, tudo que é porcaria, você compra muito barato aqui. Só que dessa vez, a gente já tá se alimentando melhor. Isso porque a gente pode voltar a gastar a verba de 4 mil, referente a 4 mil reais por mês. Então a gente voltou com essa verba. E não só por isso, mas porque também a gente decidiu se alimentar melhor. A gente tá comprando muita fruta, a gente tá comprando muito legume. E a gente optou dessa vez sempre comprar em supermercados com comidas orgânicas, comidas mais saudáveis. E o que que acontece? Como a Bia disse que a nossa impressão que os Estados Unidos era muito barato, dessa vez a gente tá um pouco em choque. Porque a gente tá achando as coisas tudo muito caras. Mas faz sentido. Por quê? Porque nós estamos indo em supermercados que vendem produtos de mais qualidades. Então esse é o motivo que as coisas são bem caras. São mais caras. Eu acho que não é só dos Estados Unidos. Na Europa, Brasil... No Brasil a gente também ficou muito chocado justamente por conta disso. Se você vai comer macarrão, se você vai comer arroz, feijão, carne moída, se você vai comer pão com queijo, pão com manteiga, isso tudo é muito, isso é mais barato. Agora, se você vai se alimentar com uma comida mais saudável, aí fica muito caro. Nessa viagem a gente não comeu nem um cheats, não comeu nem um hambúrguer, não comeu nem um salgadinho, não comeu nem um chocolate. Mas a gente vai comer, sim. Mas não comeu, nós já temos quase uma semana de viagem. A gente vai comer. Enfim, outro ponto. Eu acho que, por exemplo, das paisagens, do que a gente tá vendo dos Estados Unidos. Fantástico. Eu acho que a primeira vez, quando nós passamos por aqui, a gente dependia muito de se hospedar na casa de pessoas. Isso porque a gente vivia dentro de uma barraca. Então a gente chegou e não necessariamente a gente podia abrir a barraca em qualquer lugar. Então a gente dependia muito do Couchsurfing, que era uma ferramenta que a gente usava para se hospedar na casa das pessoas locais. Por isso, a gente fez uma viagem onde a gente passava por muitas cidades. Então a gente sempre estava de uma cidade para outra, de cidade para outra. Isso foi super legal, muito, muito legal. Só que nos impediu de conhecer uma parte dos Estados Unidos que é muito, muito diferente e eu acho que poucos brasileiros exploraram, que são as paisagens naturais. Os Estados Unidos, ele é tão grande, ele é tão gigante e tem coisas tão incríveis que demanda você estar numa estrutura, tipo um motorhome, para você chegar até lá, ou você dorme num hotel, que existe hotéis, por exemplo, aqui no mundo. Monument Valley tem hotel, ou senão você tem que ficar no RV. Não tem RV, é porque o motorhome aqui eles chamam de RV. Se eu não me engano, a maior parte dos brasileiros, quando vem pra cá, eles vêm pra Miami, Orlando, Nova York, talvez Chicago, e do outro lado da costa, talvez pra Los Angeles e Vegas. Mas existe uma estatística de que 85% dos brasileiros que viajam para os Estados Unidos tem como destino Orlando. E é chocante ver isso. Sabe por quê? Orlando é bacana? É bacana, mas Orlando não é Estados Unidos. É tudo menos o que você encontra nos Estados Unidos. É uma cidade com uma estrutura justamente para receber as pessoas que visitam os parques. Então assim, é uma cidade que tem estrutura de restaurante, de hotéis, justamente para receber aquelas pessoas que vão lá na Disney, Disney e Outlet. É que a Disney criou um negócio tão grande, que ela vem de sonhos. Então todo mundo sonha, principalmente os pais, levar os filhos uma vez na Disney. E eu acho que então é ok. Eu já estive lá e é bacana. Eu me diverti, foi muito emocionante estar na Disney. Só que na nossa opinião, ou na minha opinião, tem tanta coisa mais legal, tanta coisa mais bonita e interessante para fazer nos Estados Unidos do que a Disney. Uma outra coisa, viajar de motorhome versus viajar na casinha. Viajar de motorhome é tão legal. Nossa, é totalmente diferente. É muito diferente. A casinha mudou a nossa vida. Ter a casinha te permite viajar, ir para qualquer lugar, estacionar em qualquer lugar. Te dá uma segurança, aqueles dias de frio tu tem um teto. Só que o motorhome é uma casa. E assim, a gente não sabia o que era ter banheiro, sem mentira. A gente não sabia o que era acordar de manhã no frio e ter já o banheiro dentro de casa e sem precisar sair na rua para tomar banho frio na rua, se escondendo das pessoas, botando o carro que ninguém te vê. O que a gente diz diferente é a mesma sensação. Uma das coisas assim, iguais, é você ter a sensação de você poder ir e viajar para qualquer lugar e ter tua casa junto contigo. Isso é igual. E o gostoso é que
uma vez que você está viajando de carro, seja de motorhome, seja na casinha, ou seja de barraca, o que importa não é chegar. Você não tem aquela vontade de chegar. É o caminho que é importante, é sabe? Viver o caminho. Viver isso aqui, ó, a estrada, e ver cada coisa bonita. A gente adora. E isso. Achar coisas interessantes naquelas. No que você normalmente não acharia, sabe? Isso é viajar de carro, é legal igual. Só que eu acho que qualquer pessoa, uma vez que sai do teu ambiente comum, você começa a se questionar, assim, sobre maneiras melhores de viver. Aí, eu vou entrar numa outra questão. Porque, muito pouco, mas a gente já recebeu alguns comentários de pessoas assim, ah, estão perdendo foco, mudaram e tal. Só que aí eu fico assim, tipo, me perguntando, o que essa pessoa pensa na cabeça de escrever alguma coisa do tipo, mudaram? Quem é a pessoa que acorda, que nasce, vive e morre igual? Todo mundo precisa ter ambição, todo mundo precisa querer mais. Eu acho que... Todo mundo precisa não, né? Tipo, existem pessoas que querem mais e existem as pessoas que são mais acomodadas. Não sei, a gente tem um pacto entre nós dois, que nós dois combinamos, temos um compromisso de sonhar grande. E a gente não se contenta com pouco. E a gente quer mais e vai querer como mais. Como diz a frase, né? Sonhe grande. Por que esperar coisas pequenas, né? De um Deus tão grande. Não pode se basear só num vídeo e achar que é aquilo ali. A gente não tá perdendo foco. A gente tá muito focado, a gente sabe o que quer. É porque assim, depende. A pessoa fala assim, tá perdendo foco. Mas foco em quê? O que, que a pessoa acha que é meu foco? É a mesma coisa assim, se eu virar pra alguém, qualquer um de vocês que tá assistindo o vídeo, e falar, nossa, tá perdendo foco, né? Aí você vai me falar assim, mas peraí, você acha que meu foco tá em quê? Voltando a casinha, assim. Uma coisa pode... diferente, desculpa te falar. Na casinha é que a gente pode parar em qualquer momento e ir ali cozinhar alguma coisa. Qualquer momento e ir ali pegar, comer alguma coisa na geladeira. Antes, eu disse no motorhome, na casinha é diferente. A casinha, como a gente viaja com ela fechada, a gente não tem como ela abrir todo o tempo, cada vez que para na estrada. Então o motorhome te permite... Você tem, mas você acaba perdendo muito tempo. E aí você acaba não conseguindo cumprir com tudo que você tem programado pro dia. Temos uma mesa. Temos uma mesa, tem mais espaço. E eu acho que isso dá uma sensação muito gostosa. E aí, voltando ao que eu queria falar, era justamente, uma vez que você vê coisas diferentes e conhece que existem maneiras diferentes de viver, eu acho que é impossível você se contentar com aquilo sempre, sabe? Se eu ver que, nossa, que gostoso que é poder viver e viajar dessa maneira, por que eu vou me contentar com aquilo que eu, é que eu sofro vivendo? Eu acho... Não é sofro, gente. Eu sei que existem pessoas que vivem melhor, pior e que querem viver como a gente, mas nós já alcançamos isso e precisamos lutar para coisas melhores. Mas é aquela pessoa que vive num apartamento, num quartinho. Ele vai lá e passa as férias duas semanas numa casa com um pátio grande de frente pra praia. Quando ele voltar, o que ele vai querer? Ele vai querer uma casa na praia. Tem que olhar lá na frente, né? Eu acho que é isso. Eu acho que é muito gostoso. Essa é a grande diferença, assim. Ter um banheiro, ter mais espaço, ter mais conforto. Sem dúvida, com mais espaço, a gente tem mais conforto. Aqui a gente tá mais protegido. No motorhome, você fica mais protegido do vento. Uma vez que com a casinha, porque ela abre o teto e em volta o teto é uma lona, essa lona acaba entrando muito mais vento, e não só vento, mas a umidade é muito mais intensa na casinha. Então assim, essa é uma das coisas que aqui a gente não sofre. Aquecimento, aqui tem gerador. É claro que um motorhome desse tamanho pra gente é totalmente inviável. É. Porque nos Estados Unidos, esse é um motorhome pequeno nos Estados Unidos, mas em qualquer outro lugar, um negócio desse aqui é um trambolho. Esse motorhome na Europa não daria certo. Mais alguma consideração? Não, acho que tá bom, acho que algumas. Se a gente falar tudo agora, já... Quem sabe amanhã a gente faz outro vídeo desse. Eu espero que vocês tenham gostado. Esse foi um vídeo que não estava programado. Peço desculpas se o áudio ficou ruim, mas... Foi a maneira que a gente conseguiu colocar a câmera, vocês não estão vendo, mas a gente colocou a câmera com uma fita tape no painel do motorhome para fazer esse vídeo. Se você chegou até esse momento do vídeo, deixa aí nos comentários impressões dos Estados Unidos, assim a gente sabe que você chegou até o final. E nos vemos amanhã com mais vídeos e mais histórias. Tchau!